Hoje nós vamos atender um pedido de uma telespectadora. É um pedido muito especial. Num oferecimento da Look Modas, nós vamos apresentar para você a moda para as mais cheinhas. Bem interessante, bem chique para você ficar mais elegante. Com uma moda bem bacana, você vai se sentir linda. Essa calça jeans aí é da marca Escalão, veste super bem. Com uma camisa maravilhosa em listras com manga 3 quartos. Detalhes nas golas e nas mangas em branco, que fazem a diferença na peça. Essa outra blusa é uma tendência que está em alta. O comprimento mule, com uma estampa floral com detalhes em renda bem feminino. Também com a manga 3 quartos. Já esta blusa tem uma estampa bem diferente, toda em verde, e o que chama a atenção é este cinto na cor marrom com esta linda rosa que dá um charme especial ao look. Agora dá uma olhadinha nesse vestido, vem numa cor clássica, o bege, que combina com tudo. Os detalhes estão nestas rosas que trazem um ar romântico à peça. Já esta saia é bem diferente, longa e florida. Com uma regata branca, fica um luxo. Agora, a camisa branca é sempre branca, né? Esta aí, de manga 3 quartos, é o que faz a diferença no seu guarda-roupa. Nesta peça, são os detalhes em renda que dão um toque artesanal a uma roupa que é linda, né? E a Look Modas também conta com a diversidade de roupas masculinas. São calças, camisas, bermudas para os fins de semana, para uma balada, para um evento especial. E ainda, lindíssimas cuecas e meias da marca Lupo. É muito mais elegante vestindo Look Modas.